Eita, meu povo! Opa, bom dia, mais um vídeo aí. Hoje eu vim aqui na loja da CDV. Hoje eu vim a mostrar a vocês como funciona o trabalho da CDV, né? É mais um canal aqui, é um jornalismo da nossa cidade, da minha maravilhosa Sumé. Minha maravilhosa Sumé. Aqui, ó, CDV. Nós estamos chegando aqui no estúdio dela e vamos falar ali com meu amigo Renato Moraes, que é o dono da CTV, né? Da empresa CTV aqui na cidade da Sumé, né? Vamos entrando aqui devagarzinho para que nós possamos encontrando ele. Miguel está aqui gravando, mas eu também. Estamos entrando aqui. Aí, Miguel, bom dia, Miguel. Olha aí, aqui a gente estamos aqui no primeiro andarzão, todo preparado aqui. Aqui está aqui, mas isso aqui não é bagunça, não. Isso aqui foi que eu trouxe aqui minhas bolsas aqui, que eu ando com ela, né? Está aqui, ó, mais um. Aqui, ó, CTV, para vocês verem aqui, ó, super bacana. Esse aqui é um canal aqui da minha cidade, viu? Sumé, na Paraíba. Fica ali na frente, Miguel, para eles verem ali que a gente estamos aqui na minha cidade aí, ó, para você ver. Olha aí, ó. Aqui está Miguel, tá vendo aí? Aqui da minha cidade, a CTV. E a gente vamos mostrar para vocês cada passo a passo como é, como funciona até chegar para vocês o que vocês assistem, né? É, na parte de jornalismo, né? É, ele está ali dentro e está fazendo uma pequena coisa ali para eu encostar já ali, né? Para vocês verem sala por sala o que acontece, né? Ao dia a dia aqui. Deixa eu bater na porta ali. Pronto, Miguel, abre ali a porta ali para nós entrar ali diretamente no... Eita, aqui vamos chegando aqui. Ô, bom dia, aqui é o canal Maurício Mudança. Hoje está invadindo aqui a CTV aqui do meu amigo Renato Moraes. Bom dia, meu querido. Bom dia, Maurício Potência, aos seus telespectadores aí no YouTube. Mandar um abraço para toda a turma aí que está seguindo o seu canal aí. Pedir também para seguir o meu também, né? Segue lá a CTV lá no TV. Isso, ô Renato, hoje eu vim fazer diferente o vídeo. Meus vídeos é na serra, é com água, é com peixe. Tudo bem, entrar nessa também. Pronto, aí hoje eu vim mostrar a nossos inscritos como se funciona um jornal, né? Que o seu canal é jornalismo, né? Tô certo? A gente tem o foco do jornalismo, porém também a gente leva para a área do musical e entretenimento, né? Inclusive. A gente está com um programa no ar agora nesse momento, daqui a pouco tem um programa de cantoria também que entra na TV ao vivo. Projeto iniciante, que a gente somos pioneiros aqui na região, né, levando aí a região do Cariri, e a gente mostra de tudo um pouco. Né? Obviamente que o forte hoje, né, as pessoas olham muito, é a questão do entretenimento e a informação. O jornalismo também a gente tem uma força muito grande aqui. Isso, muito bom. A gente vamos poder mostrar lá ao vivo. Pessoal lá que está tendo, conversei com você, né? E você falou que estava tendo uma entrega de chance para poder, né? Sem nenhum problema. Porra, aqui a gente vai funcionar a nossa edição, está um pouco solidário aqui hoje, porque a gente está com o pessoal na rua, né? O pessoal está produzindo conteúdo na rua e sai diariamente. Eu fico aqui na ilha de produção e a gente tem um outro estúdio funcionando ali nesse exato momento aqui. Chegou numa hora boa, a gente está num programa questão de opinião. Eita, muito bom. Olha, é opinião, olha, essa coisa de. Difícil demais, viu? Aí, porque cada ser humano tem uma cabeça, um pensamento, né? Isso aqui foi um projeto de Viva, que seu menino também achou que você é amor. Foi, eu já pedi desculpa, pessoal, já mostrei que isso aí foi meu. Esses erros aqui, essas bolsas aqui, eu já mostrei aí. Não tinha nada desorganizado aqui. Foi eu quem fiz uma baguncinha, né? Me desculpa, meu compadre Renato. Mas. Vamos lá. A gente vai entrar aqui, só fazer um pouquinho de silêncio, que como eles estão no ar, a gente não vai poder se comunicar lá dentro. Né? Porque a gente está na ilha de produção, estamos ao vivo agora, e se a gente de repente ficar falando alto, pode ser que atrapalhe a inspiração dos apresentadores que estão na ilha agora. Com certeza, obrigado. Nenhum problema. Vamos lá, ao vivo, aí. Está ao vivo aqui, viu? Um currículo de vida, que nós que já entendemos isso, estamos fazendo com que nesse bate-papo. Com que as pessoas também entendam. Voltem a entender. Eu sempre defensor de fazer inclusão, de fazer com esporte, escolhendo municípios, escolhendo mandar para handball, futsal, futebol. Material. Acabou isso, não tem. A gente tem particulares, de todas as cidades. Tem um material de assinatura.
incluir os seus munícipes, a sua juventude, em atividades esportivas, culturais, musicais, enfim. Coisas que incluem, que dê norte para a vida, porque a gente vê a violência que acontece no dia a dia, é falta de investimento, é falta de campanhas educativas, é falta de poder de projetos públicos, de projetos sociais, que dê um norte para algumas pessoas. Você vai combater violência com violência? A gente vê aí 25 mortos, não sei quantos mortos. Vai resolver a questão da violência com mais violência? Então é a educação, é a arte, é o esporte que vai resolver isso a longo prazo. Agora, se, do jeito que a gente está, o nosso Brasil está, assim, deixou para lá, entregou a população ao relento, né? Ao Léo. Não existe políticas públicas do município, do modo geral, e não é privilégio nenhum, são todos, para fazer a inclusão desse povo, para dar um voto, porque todo grupo existe regras. E quando você tem um público, quando são pessoas de diferentes pensamentos, que existe uma regra para todos, a pessoa tem que se incluir naquelas regras, tem que respeitar e respeita. É muito fácil através do esporte, da arte, da música, você combinar as pessoas, porque as pessoas gostam daquela cultura. A gente vai passar uma aula, daquele tipo da física, da matemática, que é mais uma cobrança, você entende isso. Então, quando a gente está com uma atividade lúdica, tem mais condições. Já está aqui, ó. Sete exemplos, vocês estão com regras, para que as pessoas possam se comportar de acordo com aquele grupo. Isso aí, ó. Muito bom, bacana demais, ó. Está acontecendo agora ao vivo aqui, por isso nós estamos falando um pouco mais. Com um comportamento mais social, digamos assim. Pois é. E realmente é muito interessante nós trabalharmos a integração das pessoas. Pois é, é uma preocupação nossa, né? A preocupação principalmente dos professores, porque na escola não acontece tudo. A escola é um local que acontece tudo, que as pessoas convivem lá em um grupo muito grande de pessoas, inclui família, inclui a sociedade de um modo geral. Então fica aqui feito o nosso registro, a nossa preocupação, porque aí se aproxima o 7 de setembro da independência, e a gente espera que as pessoas possam, que as entidades possam participar, né, de alguma forma para incluir essas criançadas, essa juventude que fica assim à margem da sociedade por falta de projetos sociais que incluam. Né? São 11 horas 22 minutos, para uma questão de opinião, nessa sexta-feira, 22/7/2022, e a gente vai para um rápido intervalo comercial, daqui a pouco a gente volta com mais questão de opinião. Eu e o professor Jânio, que está aqui me dando o prazer de fazer companhia nessa sexta-feira ensolarada na cidade de Sumé. Eita, bom dia, professor Alberto. E o professor Jânio Queiroz, olha a figura aqui, olha. Muito bem, bom dia. Seja bem-vindo à CTV. Ontem, hoje eu ia passando por aqui, eu digo, hoje eu vou estar lá com meu amigo Renato Moraes, ver quem é as figuras que estão lá. E hoje encontrei duas pessoas importantes da nossa cidade aqui, que tem história na nossa cidade, viu? Todos dois grandes professores, professores 10, cada um tem uma história diferente que faz o nosso dia a dia. Muito bem, Maurício. Maurício foi meu aluno, acho que foi engenheiro também, né? Uma pessoa da sociedade sumense, né? Que tem preocupação também em fazer a sua parte, né? Divulgar Sumé para o mundo inteiro, né, Maurício? Isso mesmo. E eu até foi até bom ter visto agora, que eu queria saber se eu poderia filmar o ensaio de vocês lá no dia para a marcha, né? Claro, você pode. Ali é um trabalho que estava falando justamente agora com o Jean Queiroz sobre isso. É um trabalho de inclusão, um trabalho que é de todos, é da cidade, é do município de Sumé, da população sumerense. Você é bem-vindo lá, pode ficar à vontade, né? É um trabalho até que a gente fica feliz de estar assim, provocando assim, o interesse da população sumerense. E agora a gente está falando sobre essa questão de continuar dos eventos cívicos, dos eventos educativos, que não podem morrer. Daí você, com a sua iniciativa, vai contribuir e mostrar à população sumerense o nosso interesse e a nossa vontade de fazer e fazer muito mais. É verdade, que quanto mais incentivo, melhor é para a cidade, né? Pois é, estamos juntos, pode ficar à vontade. Obrigadão. E o outro professor aqui... Já vamos assistir o canal Maurício Mudanças, da Lajeta, no YouTube, acessem. Já estive lá, fizemos aquele vídeo bacana lá, não foi, Jean? Lá na Ajex também, muito bom, parabéns, uma loja bacana lá. E hoje ele está aqui, hoje debatendo aqui, ó, muito bom. Valeu, Maurício. Obrigadão.
Um abraço. Falou.